Driving down the road that I grew up on once again. It's when I pass your door, the memories come back again. Pictures of us flooding back just like a wave. Makes me wonder what happened, what you're up to today. Remember when we stole your mother's car, we drove for days. Teenagers with too many feelings and rage. We were higher than the ceiling, middle fingers to the sky. I remember thinking if I only could stop the time. Way back when we didn't care. Tudo bem com vocês, meus amores? Começando mais um vídeo aqui nesse canal que eu amo, gente. E hoje, feriado, né, gente? Tá um dia quente, meu Deus, precisando chover. E hoje, gente, vamos aproveitar esse feriado. Danilo e meu pai vão instalar o papel de parede aqui no corredor, né? O Dan também vai baixar o berço do Teodoro, porque já tá na hora de baixar, né? E também ele vai instalar umas prateleiras pra mim, uma na cozinha e uma prateleira ali na lavanderia. E é claro, gente, que eu vou levar vocês pra mostrar tudo. Mas antes eu já vou pedindo pra vocês se inscreverem aqui no canal, se vocês ainda não forem inscritos. Deixa seu like que ajuda muito na divulgação e também pra eu saber que vocês estão gostando dos conteúdos. E me sigam lá no Instagram pra vocês ficarem mais pertinhos, coladinhos de mim. Vou deixar meu Instagram passando aqui na telinha pra vocês e vou deixar linkadinho também, tá bom? It's in the system, it's in our blood. You cannot keep me from looking for love. Don't wanna hide it, ain't gonna lie. I'm on the run till the day that I die. All we are is delicate people. And... Meus amores, nós vamos fazer a instalação do papel de parede ali no corredor. No vídeo anterior eu tinha mostrado pra vocês que eu tinha comprado um papel, né? Mas até mostrei no Instagram que quando a gente foi instalar, a gente só colocou o papel ali, eu abri, coloquei o papel e ficou, gente, muito escuro, não ficou legal. O corredor ficou bem escuro, ainda mais pela tonalidade do piso. Aí a gente nem abriu, né? Os outros foi lá e trocou as bobinas, né? E eles acabaram trocando a outra também pra gente, né? Porque a gente nem chegou a usar. Então eles trocaram as bobinas. E aí, gente, deu sorte que justo hoje que eu fui lá, chegou esse papel de parede maravilhoso aqui, ó. Que ele é tipo um linho e ele é bem clarinho, tá vendo? Ó, ele imita aqui, ó, um linho. Aí onde que eu vi que tá escrito aqui, gente? Eu vi que tá escrito aqui, ó. Linho, bem pequenininho. Então, ó, são quatro bobinas e agora o Danilo e o meu pai estão ali e eles vão começar a instalar. Tô bem ansiosa. Just keep on running, don't you?
Gente, hoje já é outro dia, mas eu fiquei de mostrar pra vocês o resultado, que eu não gravei ontem, porque eles acabaram ali o papel de parede muito tarde e a gente foi dormir. Mas olha que lindo que ficou esse cantinho aqui na cozinha, gente. Eu simplesmente amei. Eu coloquei essa prateleira aqui porque tá vendo que ficou esse espaço, ó, vago em cima do azulejo? E tava muito estranho, porque não tinha nada ali, né? Aí, essa planta, ela também tava sem lugar definido. Eu tinha colocado ela em cima da geladeira, porque não tinha onde colocar. Aí eu tive a ideia, né, de comprar uma prateleira pra pôr ela aqui. E aí, como ela cai, né, ela é comprida, então achei que preencheu bem o espaço. E esse quadrinho também, ele tava guardado. Eu ainda não havia colado ele. É, tanto a planta que eu já tinha, né, comprei na Master Flores em Maringá, mas comprei acho que ano passado ou ano retrasado, não lembro. E o quadrinho eu tinha ganho ele de uma amiga, né, e eu usava lá no meu outro AP, e aí eu coloquei aqui. Achei que o cantinho ficou lindo ali, né, deu um toquezinho verde assim. Ai, amei, gente, achei que preencheu ali o espaço também. Gente, aí eu coloquei também, ó, essa prateleira aqui na lavanderia, né, onde fica a ração da Mel, fica essa plantinha que também tava sem lugar definido. Essa planta ficava na minha lavanderia lá do apartamento, né, ali tem um porta-sacola. Gente, a minha lavanderia tá tensa, viu? Porque os cestos estão lotados de roupa. Brotou roupa aqui, gente, mas eu vou lavar só amanhã. Ó, gente, então como eu disse pra vocês, o Dan também iria baixar, né, o berço. Então ele baixou aqui no último, né? Então o Teodoro pode ficar de pé aqui no berço, que não vai ter perigo algum, né? Já ajustamos a babá eletrônica também. E ficou assim, gente, tá bem baixinho agora. Bem mais seguro, né? Gente, pensa no tanto que eu amei o papel de parede que foi aplicado. Nossa, eu amei. Olhando daqui, olha que sutil que ficou. Vou até dar uma escurecida aqui na câmera pra vocês conseguirem ver melhor, tá vendo? Ficou bem sutil. E olha só, você chega aqui, ó. É um linho. Ai, gente, eu amei, real. Meu Deus, como eu amei. Ficou super, super, super delicado. Ficou neutro. Ó, tá vendo? Aí você olha aqui, ó. Dá pra ver, né, as imperfeições da parede, né, gente? Ó. Dá pra ver a diferença, né? Aí agora tem que arrumar um quadro bem lindo. Aí não sei se o quadro eu coloco aqui em cima do papel de parede ou aqui nessa outra parede, né? Ai, mas eu amei. Meus amores, eu já vou aproveitar e encerrar o vídeo por aqui, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado dessas pequenas mudanças que aconteceram aqui no apartamento. Eu penso, gente, que por mais que seja pequeno, assim, sabe, só um detalhe, uma prateleira na cozinha, ou um papel de parede no corredor, eu acho que dá toda a diferença do mundo. Ai, tô muito feliz, gente. Comenta aqui o que vocês acharam, tá bom? Muito obrigada por vocês assistirem mais um vídeo aqui no canal. Um big, big beijo e até o próximo vídeo. Tchau!